Então, gente, vamos dar continuidade aqui ao nosso a nossa receita, que a base para nós forrarmos aqui, ó, a nossa forma vai ser de biscoito de chocolate, que vai dar aquela caixinha crocante por baixo, com manteiga derretida. Por que eu coloquei esse papel alumínio aqui? Só para uma medida de garantia, porque isso aqui vai a banho-maria. Você não sabe se pode entrar um pouquinho de água ou não, mas enfim, só, né, por medida de garantia, eu forrei aqui. Né? Seguro morreu de velho. Fiz aquilo ali que isso vai entrar em banho-maria que já está lá no forno, né? O recipiente com água já esquentando. Eu vou colocar a manteiga para derreter aqui, ó, enquanto eu bato. Vai derretendo enquanto eu bato o biscoito. Então nós colocamos o biscoito aqui dentro e nós vamos triturar até virar uma farinha. Quando tiver uma farinha, nós vamos colocar aqui com a manteiga derretida e vamos misturar bastante, tá? Vamos lá. Prontinho. Já virou assim uma farofinha. Vou limpar aqui na lateral. Fica tão cheiroso, gente. Esse biscoitinho de chocolate, ó. Vamos limpar aqui. Pode limpar assim mesmo. Muito cuidado com essa lâmina. Pelo amor de Deus, isso aqui corta, que é uma beleza. Já ficou a farofa aqui de biscoito. Manteiga já derretida. Vamos então jogar aqui dentro, ó. Prontinho. Jogamos aqui dentro. E vamos agora então misturar. Tem que misturar bem. Ok? Vamos então passar pra cá. Isso fica muito gostoso, gente. Feito isso aqui, ó, vamos limpar bem. Ó, pode sobrar nada, não. Aqui no fundo, tá? Você vai pressionando assim. Tá vendo, gente? Aqui, ó, bem passado. E agora, 10 minutos de geladeira. Mas é o tempo suficiente de nós batermos a massa, tá bom? Vou levar para a geladeira. Vou tirar o liquidificador daqui, ó. Aliás, o triturador, né? E vou colocar a batedeira. Ok? Vamos dar início então aqui. Com o quê? Cream cheese vai entrar. Vou colocar do lado de cá, fica mais fácil para eu trabalhar. Vamos entrar aqui com cream cheese. E o açúcar. Vou colocar direto, tá, gente? Ok, gente? Então já tá um creme bem fofo, tá? Vamos jogar agora então, misturar os ovos, três ovos. E uma gema. Três ovos e uma gema agora. Vamos dar mais uma batida. Ok, gente. Nesse momento, então, vamos colocar suco de um limão. Eu coloquei aqui o limão siciliano, né? Tá aqui, vocês viram, limão siciliano. E o creme de leite fresco. Vou colocar aqui.
Vou bater mais um pouco e depois vou acrescentar nosso último ingrediente aqui, que é o cacau em pó. Vamos misturar de novo. Mas não vamos bater direto não, gente. Vamos dar uma misturada antes para evitar que o cacau, que o pó, né, do cacau suba. Vamos misturar um pouquinho aqui antes, ó. Tá, já até misturei bem aqui. Deixa eu limpar aqui nosso. E vamos colocar agora então, que é a última batida, tá, gente? Prontinho, gente, já batemos o nosso, creme, já está aqui, pronto e batido, que é o recheio, né, nosso cream cheese. O que, que nós vamos fazer agora? Colocar essa mistura dentro da forma que já está gelada, tá? Vamos colocar isso aqui dentro. Vamos raspar aqui, ó. Gosto que fique nada, nenhum desperdício. Ok? Prontinho. Último passo. Dependendo de cada forno. Já está aqui. Nós estamos em forno médio. Ou baixa, não sei, vamos, isso depende de cada forno, por cerca de 40 minutos, até notar uma textura dele, uma textura densa, né? Por isso que eu coloquei esse papel alumínio aqui. Vamos levar aqui ao forno. A água já está quente aqui no banho-maria, então nós já deixamos aqui em banho-maria, forno médio aproximadamente, dependendo do seu forno, por 40 minutos, tá bom? Você sempre testa para perceber se a massa ficou densa ou não. Acabando isso aqui, espera esfriar, geladeira, e aí vocês vão ver a surpresa que eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês. Ok, vocês viram então que o cheesecake ficou 40 minutos no forno em banho-maria, esfriou, foi para a geladeira, né? Já tirei aquela partezinha da lateral, vamos pegar ele na geladeira agora, vocês vão ver como é que ficou. Tira o olho, hein, Rose? Tira o olho. Hein? Hein? Mas olha. Olha que lindo que ficou, gente. Muito lindo. Maravilhoso. Olha que lindo que ficou. Então, olha, gente, mais um pouquinho aqui só para dar um toque final. Nossa amiga Rose, nossa amiga Georgia, com licença. Obrigada. Provem, por favor, e me digam. Depois dessa, se eu mereço o segredo ou não? Delicioso. Muito bom. Estava esperando delicioso. Por isso? Uma delícia, muito bom. Bom, bom. Mesmo. Tá vendo? É isso que é gostoso. E no final de tudo. E mesmo assim, gente, ela se deliciando com esse cheesecake, ela não vai me contar o segredo. Eu conheço ela. Ela não vai me contar. É segredo. É segredo, ela não vai contar. Jorge, que tal? Delicioso. É? Muito gostoso. Que bom, gente. Muito gostoso. Bem, a visita vai gostar. Meus amigos, chegamos agora ao final do nosso programa. Que recado vocês querem mandar para o nosso telespectador? Olha. Gente, dia 29 de setembro, então, no Clube Social, temos Clube a festa. Clube Social, às 22 horas. Não percam, vocês não vão se arrepender, né, Rose? Maravilhoso de... baile, tá? Esse ano com o tema Nos Tempos da Brilhantina. Ingressos à venda no clube. Ingressos à venda no clube. Mesas, né? Por enquanto, mesas, por enquanto, né? Não deixam de prestigiar. E não deixem de ajudar, né, que
uma maneira ou outra nós estamos ajudando. Contamos com vocês e até dia 29 de setembro. E vamos recordar, né, todos que nós que já participamos, tivemos a honra, né, de participar um pouco da vida com o BD aqui, né? Isso. Foi muito bom ter conhecido o BD. Ele agora já está em um outro astral aí, mas enfim, em festa também, né? Que não é possível que com certeza. Com certeza. Né? Sempre em festa. E nós aqui fazendo essa festa que também vai ajudar muita gente, né? Com certeza. Com esses fundos que serão arrecadados lá. Gente, mais uma vez eu quero agradecer a audiência de vocês e até o nosso próximo Papo Morrer. Tchau, que agora também vou provar. Tchau, vamos lá, gente.